Rio de Janeiro, terra do funk e do samba. Também é a terra do vinil forever, quarta edição. O maior evento de DJs e vinil do Brasil desembarca na cidade maravilhosa. Vinil Forever. Trazendo desta vez os DJs Tony P, Fabiano, Fernando Pimentel, Ailson Oliver, Porquinho, Márcio Vica, David Gonçalves, Jello, ANC, Fábio Plácido. Nino Leal, Lucarinha, André Lava, André Luiz C, Tom Oliver, Funk Boy, Jandison Gonçalo, Jorge Maluco, Magu, Claudinho Abençoado, Jorge Félix, Toninho e Emerson Montalvão. Tudo na matéria-prima. 1º de julho, no Clube Tamoio, de São Gonçalo. Início ao meio-dia, até às 22 horas. Entrada gratuita. Tudo na matéria-prima. Uma produção DJ Tony PR. No programa referência na web. Programa. Funk ao cair da tarde. Funk ao cair da tarde. Você está. No programa referência na web. Programa. Funk ao cair da tarde. Funk ao cair da tarde. Bem-vindo ao mundo do som forte. De norte a sul, de leste a oeste, todos se encontram. Seja bem-vindo. Você está no programa referência na web. Programa. Funk ao cair da tarde. Sejam bem-vindos a uma viagem no tempo. A partir de agora, fiquem com a apresentação e mixagens. DJ Tony Pierre. Salve, salve, família funk ao cair da tarde. Alô, alô, comunidade dançante da web. Chegando para fazer mais uma edição do seu programa de terça a sexta-feira, 17 até as 18h30. Funk ao cair da tarde, beleza? Nessa quinta-feira do dia 21 de 6 de 2018, são exatos 17 horas e 3 minutinhos. É isso aí? Chegando para fazer mais uma edição do seu programa funk ao cair da tarde. O melhor do freestyle, do melody, o melhor dos raps, das montagens do AMBs, do Electro, para você curtir aqui no seu programa semanal, tá bom? Vamos passar rapidinho aqui para deixar aquele enorme abraço. Alô, Joel Jamie, nosso moderador master, um forte abraço, tamo juntos e mixados na matéria-prima. Temos também aqui Robinho Santos, lá em São Salvador, um forte abraço. DJ Guga Lacerda chegando também, salve, salve, muito boa tarde. Tamo juntos e mixados na matéria-prima. Aqui nós temos Alex Vieira também, toda a rapaziada lá do YouTube. Forte abraço, quer curtir o canal? DJ Tony PE, inscreva-se lá no canal do YouTube, fique por dentro de tudo que tá rolando aqui. Sempre os programas são postados lá no YouTube também pra rapaziada reprisar, tá bom? Sandra Vila lá nos Estados Unidos, hi Sandra!
forte abraço. José de Jesus, lá em Macaé, um forte abraço. Tamo juntos e mixados na matéria-prima. Alô, Jaburu Tufão, um forte abraço. Um enorme abraço também ao nosso Odilon. É isso aí, Abutre DJ, lá diretamente de Macaé. Um forte abraço a toda essa rapaziada massa, tá bom? Não vou me protocolar demais, vou logo começar o programa. Já já a gente manda mais alô pra essa rapaziada, pra ficar tudo bonitinho no vidrinho, tudo certinho, tá bom? Então aumenta o som, vem comigo, começando o som da Dina com When You Ex Want Your Back. Você está no programa referência na web. Programa. Funk ao cair da tarde. Funk ao cair da tarde. Here we go again. Funk ao cair da tarde. Funk ao cair da tarde. Funk ao cair da tarde. Here we go again. We'll be right back.
Funk ao cair da tarde. Funk ao cair da tarde. To the top, move that body.
Você está no programa referência na web. Programa Funk Alcaída Tarde. Looking for love.
ao cair da tarde. Funk ao cair da tarde. One moment with me, one moment in time. To share this love together.
Você está no programa referência na web. Programa Funk ao Cair da Tarde. Programa Funk ao Cair da Tarde. Funk ao Cair da Tarde. Rio de Janeiro. Terra do Funk. E do Samba. Também é a terra do Vinil Forever, quarta edição. O maior evento de DJs e vinil do Brasil desembarca na cidade maravilhosa. Vinil Forever. Trazendo desta vez os DJs Tony P, Fabiano, Fernando Pimentel, Ailson Oliver, Porquinho, Márcio Vica, David Gonçalves, Jello, ANC, Fábio Plácido. Nino Leal, Lugarinha, André Lava, André Luiz, Dom Oliver, Funk Boy, Jandison Gonçalo, Jorge Maluco, Magu, Claudinho Abençoado, Jorge Félix, Boninho e Emerson Montalvão. Tudo na matéria-prima.
1º de julho, no Clube Tamoio, de São Gonçalo. Início ao meio-dia, até às 22 horas. Entrada gratuita. Tudo na matéria-prima. Uma produção DJ Tony Bear. Programa Funk ao Cair da Tarde, de terça a sexta, das 17 às 18h30, alcançando o limite máximo, em audiência. Seja bem-vindo. Você está no programa referência na web. Vamos que vamos, família Funk ao Cair da Tarde, finalizando aqui o primeiro bloco, né? O puro som do freestyle do Melody Como Queira. Finalizando aí o som da Laduca, não é mole não. Fatring, produção do nosso querido amigo Tony Garcia. É isso aí. Ele tinha um galinha lá de São Luís do Maranhão, né? Forte abraço, alô família. Fala comigo que eu falo contigo. Curta, compartilhe. Você tá curtindo o Funk ao Cair da Tarde, seu programa de terça, sexta-feira, 17 até às 18h30. Um forte abraço aqui ao Rio Silva, lá em São Luís do Maranhão. Um forte abraço. Forte abraço também ao Robinho Santos também, né? Lá em São Salvador, um forte abraço. Sandra Vila, lá nos Estados Unidos. Janet Torres, nos Estados Unidos. Nancy Torres, também nos Estados Unidos. Alô, Mazinho Bernardo, lá no Espírito Santo. Aqui nós temos mais, vamos lá, Pablo Cunha também curtindo lá no Espírito Santo. Um forte abraço aí para Ingrid Albani, o velhinha Waz Albani também. Alô, alô, Blade J Snipes lá no Rio de Janeiro, um forte abraço. Aqui nós temos Mandrake Neves também chegando mais aqui, curtindo, um forte abraço, salve, salve. Vamos que vamos, Júnior Garcia também chegando mais aqui, um forte abraço. Nem Ramo chegando mais aqui também. Ah, meu irmão DJ Fabiano lá em Recife. Márcio Marcos Mesquita, Emanuele, beijão no coração, forte abraço. Aqui nós temos Neymar Estrela. Valeu, DJ lá de São Luís do Maranhão, ligadinho aqui, curtindo o Funk ao Cair da Tarde. Forte abraço, Jacob Torres. Ah, hi, Jacob. Aqui nós temos Kathleen lá na Hungria. Hi, Kathleen. Ah, um abraço pro meu amigo Chaba. Aqui também, toda a rapaziada ligadinha, curtindo aqui o Funk ao Cair da Tarde. Mari Werneck, Robson Werneck, a Rayane, Leandrão, Dona Sirlene. Toda essa rapaziada massa do Espírito Santo, semana que vem, né? É esse domingo, outro aí, já vai acontecer a quarta edição do Vinil Forever, quarta edição lá no Clube Tamoio de São Gonçalo. Curta a página Vinil Forever / Oficial, fique por dentro de tudo que tá acontecendo, tá bom? Forte abraço aí, o Alex Vieira, toda a rapaziada lá do YouTube. Quer se inscrever no meu canal? DJ Tony PE, você pode acompanhar lá pelo YouTube, tudo que a gente mixou aqui, a gente posta lá, tá bom? Beleza? Sempre juntos e mixados na matéria-prima, aumenta o som e vem comigo, porque agora é hora da famosa sequência, né? Sequência metralhadora, caco de telha, pé na cara, pé no bucho, mão na cara. Alô, Galo Gonçalves, meu eterno fã, meu eterno aluno. Papai tá chegando, viu? Fica triste não, pai tá chegando. Alô, meu mano Renilson, alô Mandrake, tamo juntos e mixados na matéria-prima, aumenta o som e vamos lá com o melô do que é isso aqui mesmo, rapaz? Pera aí, melô da Bruaca, assim era chamado lá em Recife. Alô, Aureliano Lima, um forte abraço, aumenta o som e vem comigo! Você está, você compartilha está, aí, família! Você está no programa referência na web. Programa. Funk ao Cair da Tarde. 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 Drop the bass, middle the part to tip. Come take a trip to the way I rock the lip. Madness is on the mic and I'm rolling. The bass magic is controlling. And it'll work that way, so let me see you sway. Because the room with the boom is where you ought to stay. Yo, Michael, let's rock this place. I think it's time you drop that bass. Is what we're here to do, and by the time we're through, we're gonna shake loose every screw. So rattle and roll, like Rockin said, I know you got soul. Since you can dance to this with these, go pick a fly girl that you wanna skis, like the one with the nipple showing through the lace. Work that body while we drop the bass. Drop.
niggas trying to rock it like you, my brother. Stop, cause it just ain't kicking. Go ahead with your life and stop wishing to be what you're not. You weren't meant to rock, you were meant to jack. So get on your job and move to the quad. And if you wonder why it hits so hard, go as Mike, he's the musical ace. And to prove that point, it's gonna drop the bass. Yeah, that's a funky, that's a funky, what's so sad?
let's begin.
ao cair da tarde.
batidas, compassos e harmonia. E aí? E aí? Se ligou? Isso é. Mixagens. By DJ Tony Pierre. Fasten seatbelt sign, for we are about to experience some Rio de Janeiro, terra do funk e do samba. Também é a terra do Vinil Forever, quarta edição.
O maior evento de DJs e vinil do Brasil desembarca na cidade maravilhosa. Trazendo desta vez os DJs Tony P, Fabiano, Fernando Pimentel, Ailson Oliver, Porquinho, Márcio Vica, David Gonçalves, Jello, ANC, Fábio Plácido. Nino Leal, Lucarinha, Ander Love, André Luiz C, Tom Oliver, Funk Boy, Jandison Gonçalo, Jorge Maluco, Magu, Claudinho Abençoado, Jorge Félix, Toninho e Emerson Montalvão. Tudo na matéria-prima. 1º de julho, no Clube Tamoio, de São Gonçalo. Início ao meio-dia, até às 22 horas. Entrada gratuita. Tudo na matéria-prima. Uma produção DJ Tony PR. Programa Funk ao Cair da Tarde, de terça a sexta, das 17 às 18h30. Alcançando o limite máximo, em audiência. Seja bem-vindo. Você está no programa Referência na Web. Vamos que vamos, família Funk ao Cair da Tarde, finalizando mais um bloco, hein? Esse aí de puro peso, pura pancada, só BPM lá em cima. É, essa hora que o pé voava, o baile sacudia, estouro gritava, e aí a alegria da rapaziada era feita, né? Tamo junto, sem mixados na matéria-prima, você tá curtindo o Funk ao Cair da Tarde, seu programa de terça a sexta-feira, 17 até as 18h30, tá bom? É isso aí, esse horário, semana que vem, eu já estarei no Rio de Janeiro, se Deus quiser, pra gente fazer aquela edição, a quarta edição do Vinyl Forever, lá no Clube Tamoio de São Gonçalo, começando do meio-dia até as 22. Tamo junto, mixados na matéria-prima, mala, arrumando, a case dos discos ainda não está preenchida, o DJ ainda tá naquela de vai tocar o quê? vamos lá, o headphone querendo cair, segura aqui. Então, vou fazer uma sugestão com a família aí, né, pra ver o que é que o DJ arrepia lá no Tamoio. Alô, Blade J. Snipes, lá no Rio de Janeiro, forte abraço. Alô, Augusto Fernando. Ah, vamos lá, então quero ver você botar, acho que era botar o melô do cachorrão. O melô do cachorrão seria qual? O AD, é isso? AD, melô do cachorro? O BPM dele é um pouco mais baixo, eu toquei o melô do cachorro ontem, tá? A gente vai tocar uma linha um pouco mais, não tão BPM lá em cima, mas é nessa linha aqui do Trans Europa Express. É, com ela que a gente vai iniciar o bloco aqui, tá? Márcio Pereco, mas eu vou anotar seu pedido amanhã, sexta-feira, amanhã eu posso tocar ela novamente, tá bom? A gente vai partir pro último bloco aqui do Funk ao Cair da Tarde. Márcio Pereco, um forte abraço, ele tá lá no Rio de Janeiro. Aqui nós temos mais Joel, Jamie, nosso moderador master, um forte abraço. Dindo Plock, alô família, tamo junto, se mixados na matéria-prima, ele pede Planet Patrol, vamos procurar o disco aqui, vamos tocar pra você, tá bom? Tamo junto, se mixados na matéria-prima, Janet Torres, hi Janet, Nancy Torres também, ela está lá nos Estados Unidos, hi Honda, thank you Honda, good night, tamo junto, se mixados na matéria-prima, aqui nós temos mais Fábio Monte, tá bom demais, Júnior, adoro o gordinho, rapaz, sou fã. Alô, Cláudio DGB, um forte abraço. Forte abraço, Elizabeth Helena, também chegando mais aqui. Tamo juntos e mixados na matéria-prima. Sandra Guedes também. Alô, Vitória do Espírito Santo. Forte abraço. Alô, Elizabeth. Alô, Rio de Janeiro. Alô, Davidson de Azevedo. Alô, Recife. Um forte abraço. Estamos juntos e mixados na matéria-prima. Aqui nós temos mais Aureliano Lima. Um forte abraço a toda a rapaziada do Parque Anchieta. Tudo juntos e mixados na matéria-prima, rapaz. Toca Bass It Baby. Lembra aí, rapaz, quem é isso aí? É o que? O Megatron? Lembra aí. Alô, Bruno Augusto, tamo juntos, hein? Alô, família. Toda essa rapaziada massa aqui, beleza? O jeito tá meio rouco aqui, meio balanceado, é porque a carga tá pesada, resolvendo tudo pra deixar tudo 100% pra ir viajar na graça do Senhor Jesus, com toda certeza. Aqui nós temos mais Lúcio DJ Paulo. Alô, Lúcio, tamo juntos. Alô, Franklin Gutenberg, chegando mais também. Salve, salve. Compartilha, rapaziada.
Vamos comigo? Aumenta o som e vem desse jeitinho assim, ó. Você está no programa referência na web. Programa. Funk ao cair da tarde. Funk ao cair da tarde. All aboard, the night train. Ao cair da tarde, funk ao cair da tarde, funk ao cair da tarde. Mixagem, by DJ Tony JR. Shut up.
Funk ao cair da tarde. Funk ao cair da tarde. Let's go. Stop.
think you hot, then take a shot. Unbeatable. Undefeatable. He's unbelievable. Unbeatable. Be just like the dream. Unbeatable. Undefeatable. Be unbelievable. Unbeatable. Você está no programa referência na web. Programa. Funk ao cair da tarde. Funk ao cair da tarde. Una nueva sensación, así que presten atención, porque esto va a ser tu segunda comunión. Ninguna investigación, ni siquiera ilusión. Escucha, mira, comprende y entrarás en relación. Que esta rimiación hará expansión en tu cara, cuerpo, oído, dándote radiación. Y no habrá ninguna discriminación con sacúdete en esta nación. Sacúdete, lo último que está de moda. Yo el baile este empecé casi ahora. Todo el mundo le gusta y lo están haciendo. El baile de chulito, sacudiendo. Sacúdete, es otra forma de bailar. Yo sé que te gusta, así que vamos a empezar. Y si no te sacude el ritmo de mi canción, tú estás sordo, pero yo sigo el vacilón. Las expertas en el baile son las mujeres. Las expertas en el baile son las mujeres.
expertas en el baile son las mujeres. Sacuden todo hasta lo que no tienen. Los muchachos no se quedan atrás. Siempre sacuden las muchachas por detrás. El bailecito este no es nada nuevo. Lo hace tu madre y lo hizo tu abuelo. Lo que tienes que hacer es bajarte un poco y sacude tus hombros. Funk ao cair da tarde. Funk ao cair da tarde. Funk ao cair da tarde. Rio de Janeiro, terra do funk e do samba. Também é a terra do vinil forever, quarta edição. O maior evento de DJs e vinil do Brasil desembarca na cidade maravilhosa. Vinil Forever. Trazendo desta vez os DJs Tony P, Fabiano, Fernando Pimentel, Ailson Oliver, Porquinho, Márcio Vica, David Gonçalves, Jello, ANC, Fábio Plácido. Nino Leal, Lucarinha, André Lava, André Luiz, Dom Oliver, Funk Boy, Jandison Gonçalo, Jorge Maluco, Magu, Claudinho Abençoado, Jorge Félix, Toninho e Emerson Montalvão. Tudo na matéria-prima. 1º de julho, no Clube Tamoio, de São Gonçalo. Início ao meio-dia, até às 22 horas. Entrada gratuita. Tudo na matéria-prima. Uma produção DJ Tony Bear. Programa Funk ao cair da tarde, de terça a sexta, das 17 às 18h30, alcançando o limite máximo em audiência. Seja bem-vindo. Você está no programa Referência na Web. É isso aí, família. Funk ao cair da tarde. Vamos finalizando mais uma edição aqui do seu programa semanal de terça a sexta-feira, das 17 até as 18h30, tá bom? Lembrando que amanhã tem um resumo da semana, atendendo os pedidos da rapaziada, os discos que a gente tentou procurar, não conseguiu encontrar. A gente vai, logicamente, tentar procurar para ver se encontra e tocar amanhã para todos vocês, tá certo? Sempre juntos e mixados na matéria-prima, eu vou anotando todos os pedidos para poder chegar e mandar ver pra rapaziada, tá bom? Sempre juntos e mixados na matéria-prima, um enorme abraço. Eita, Flavix tá lá com o Renato, um enorme abraço, Renatão. Sou seu fã, hein? Tamo juntos e mixados na matéria-prima, fã dos dois, Renato e Flavix moram no meu coração e não pago aluguel. Alô, Campina Grande, alô, Carpina, alô, João Pessoa, alô, Recife. Um forte abraço pra essa rapaziada sempre. Fala comigo que eu falo contigo, família. Alô, Blade J Snipes lá no Rio de Janeiro, um forte abraço. Dindo Ploc, um enorme abraço, hein? Ah, ele tá lá com a esposa dele, a Cida. Dona Cida, forte abraço pra senhora, viu? Tamo juntos e mixados na matéria-prima. Tá aí com o meu brother, Dindo Ploc, um forte abraço. Alô, Ricardo Peçanha, alô, minha Uber. Fala comigo, minha Uber. Tá chegando quinta-feira, 2 horas da tarde, 2 e pouca. Lá no Galeão, se Deus quiser, a gente vai estar chegando aí no Rio de Janeiro pra curtir e também pra fazer o Vinil Forever, quarta edição. É, não é mole não? Janet Torres, hi Janet, my friend, good night. Pra você também, pra Nancy Torres também, né, a prima da Janet. Chuck Thompson, hi Chuck, thank you Chuck. Aqui nós temos Sérgio André, alô Sérgio André, alô rapaziada aí de Recife, um forte abraço. Alô Vicente Marcelino, DJ Tu é Fera, que é isso cara, sou nada. Tamo juntos, brigadão aí pelo elogio. Alô Joel Jamie, nosso moderador master, um forte abraço. Um enorme abraço também, vamos lá. Mari Werneck, Robson, Rayane, Leandrão, Dona Sirlene, tá chegando a hora, é família. Aqui nós temos mais a Jota Santos, um enorme abraço, hein? Sempre juntos e mixados na matéria-prima. Vamos lá, vamos lá, vamos lá.
Aqui nós temos André Alves. Alô, André, tamo juntos, hein? Um forte abraço, sempre juntos e mixados na matéria-prima. É, rapaz. Aqui nós temos mais, vamos lá, Jardim Neves também curtindo, um forte abraço. Ai, alô, alô, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Aqui nós temos mais, vamos lá. VJ Wildenberg, França, chegando mais, muito boa noite. Alô, Suane Santos, alô, Sandra Vila, nos Estados Unidos. Alô, Juscelino de Sá, tamo juntos, hein? Lápides Beto Rocha, salve, salve DJ Tony, tamo juntos e mixados na matéria-prima, irmão. Vamos que vamos. Negócio é o seguinte, curta, compartilhe, curta a página Vinil Forever Barra Oficial. Já estamos chegando a 25 mil visualizações do vídeo oficial, hein? É, não é mole não? Sempre juntos e mixados na matéria-prima. Agradeço demais a todos vocês o carinho, sempre a consideração. Mas é isso aí. Então lembrando que o Funk ao Cair da Tarde vai até a quarta-feira. Teremos duas edições, próxima semana. Teremos edição amanhã, né? Finalizando aqui a semana. E teremos na terça e na quarta-feira, tá bom? Terça e quarta-feira. Na quinta-feira, o DJ tá embarcando pra gente ir lá fazer a festa lá. O grande evento, o Vinil Forever, grande evento tão esperado por todos nós, inclusive por mim, com toda certeza. Um enorme abraço, alô Robson, tamo juntos, hein? One love! Tamo juntos e mixados na matéria-prima. Alô Sérgio André, tamo juntos. Muito obrigado mesmo pelo carinho de vocês. Aguardo todos vocês amanhã, tá bom? Pra gente fazer mais uma edição aqui do nosso programa Funk a Cair da Tarde. Um forte abraço e fui! Funk, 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 funk. Funk ao Cair da Tarde. Funk ao Cair da Tarde. Rio de Janeiro. Terra do Funk. E do Samba. Também é a terra do Vinil Forever, quarta edição. O maior evento de DJs e vinil do Brasil desembarca na cidade maravilhosa. Ok, ok, ok. Vinil Forever, quarta edição. Ok, ok. Vinil Forever. Trazendo desta vez os DJs Tony P, Fabiano, Fernando Pimentel, Ailson Oliver, Porquinho, Márcio Vica, David Gonçalves, Jello, AMC, Fábio Plácido. Nino Leal, Lucarinha, André Lava, André Luiz C, Tom Oliver, Funk Boy, Anderson Gonçalo, Jorge Maluco, Magu, Claudinho Abençoado, Jorge Félix, Boninho e Emerson Montalvão. Tudo na matéria-prima. 1º de julho, no Clube Tamoio, de São Gonçalo. Início ao meio-dia, até às 22 horas. Entrada gratuita. Tudo na matéria-prima. Uma produção DJ Tony PR.